Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou em frente ao local, tá? Eu tenho autorização de estar gravando aqui. E é o seguinte, pessoal. Logo aqui tem uma pista, certo? Passa aqui a via de carros, por isso. Certo? O barulho de automóveis aqui, ok? Deixa eu vir mais pra cá, pessoal. Eu parei em frente ao local, só que eu tô me afastando aqui um pouco agora. Na verdade, eu estava ao lado do local, certo? Tô me afastando aqui pra ir mostrar pra vocês aqui a frente do local como que é. Não dá pra entrar pela frente do local. É mato fechado pra todo lado, certo? E o local aqui, pessoal, nossa, tem até umas abelhas, cara. Às vezes estou debaixo de caixa de abelha aqui, não estou sabendo. Bom, é o seguinte, pessoal. Explicar para vocês aqui o local, tá? Muitas pessoas falam, cara, você tem medo de cobra? O que acontece, pessoal? Vocês têm noção do risco que eu passo nos lugares? Vocês têm noção? Cara, eu espero o reconhecimento de todos vocês, tá? O último vídeo meu aí foi a olaria. O local lá é pancada em relação a esses tipos de bichos peçonhentos, certo? Eu sempre olho ao redor aqui, porque no escuro é o seguinte, pessoal. Você tá fazendo uma filmagem aqui, ó, conectado aqui, falando com vocês. E no escuro pode algo se aproximar, isso não é legal, certo? Já passei por coisas desse tipo. Aqui o local, aqui para vocês terem uma ideia, as cobras saem do lugar e acabam sendo mortas na pista, macetadas. Pra vocês terem uma ideia, tá? Então, e cobras gigantescas. Cara, é cascavel, não é fácil, é cobras gigantes e a peçonha dela é muito forte. Cara, aqui no interior é difícil, se eu for mordido por um animal desse é complicado. Outra coisa que eu quero dizer para vocês sobre o local, pessoal, eu tô ciente também aqui, certo? Que havia um poço salino, tá? Havia um poço salino aqui no local e esse poço eu vim aqui durante o dia, pessoal, certo? Já fiz uma filmagem, ok? Assim que eu passar a porteira ali, ok? Eu vou estar colocando imagens para vocês, eu coloco agora mesmo, imagens para vocês do local, certo? Que primeiro eu quero dar a explicação aqui, ok? Eu vou estar colocando imagens durante o dia para vocês verem a dificuldade de chegar até o local aonde... Tá, esse poço salino primeiro antes aqui, pessoal, esse poço salino não tem visão mais, então isso corre um risco. Cara, se eu cair ali e não tiver, eu vou tentar fazer o mesmo caminho que eu fiz durante o dia, tá? Cara, é perigoso, certo? É perigoso, tá? Então é o seguinte, pessoal. A história aqui do local, certo? Eu já conheço a história faz um bom tempo, ok? Cara, tá passando muitos caminhões aqui, carros. Atrapalha um pouco no áudio aqui, mas espero que esteja saindo tudo certinho pra vocês aí, ok? Só um minuto pra passar aqui, pessoal. Olha isso, ó. Certo? Então são muitos carros passando aqui, infelizmente, tá? A história do local, pessoal, eu já conheço aqui tem mais de um ano, tá? Por uma pessoa que me enviou uma foto que ela tirou do local. Cara, eu entrei em comunicação com essa pessoa e falei assim, ó, cara, eu vou lá gravar, vou fazer uma filmagem. Você consegue me enviar aquela foto de novo que eu não tenho mais? Ele, cara, ele revirou em tudo que é lugar, tá procurando ainda. Se ele já achou, com certeza vai estar aqui pra vocês a foto que ele tirou no lugar e a imagem que apareceu lá, um rosto como se fosse um general, algo do tipo ali, ou alguma coisa assim parecida, certo? É impressionante a foto que ele conseguiu, cara. Eu começo a me arrepiar aqui, pessoal, ó, de lembrar. Cara, pena que eu não tenho mais essa foto, tá? E ele tá tentando achar lá para me enviar. Se ele não achar, não vai estar aqui para vocês, mas eu vou descer até o local e tentar uma comunicação com certeza ali, ok? É o que eu tenho para dizer para vocês, certo? Então assim que eu passar ali a porteira, eu vou estar colocando imagens durante o dia. Não vou colocar o vídeo inteiro que eu gravei, mas sim já mais descendo lá próximo a uma nascente que tem ali, certo? É muito complicado, pessoal. É uma ladeira no meio de árvores, certo?
muito mato, não tem visão se tiver um animal peçonhento ali. E eu pisar, provavelmente eu vou tomar uma mordida assim, e isso não é legal. Espero o reconhecimento de vocês, porque é complicado as coisas que eu passo, pessoal. É risco? Sim, é um risco muito grande, mas é isso. Vou estar caindo para dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ah, vou mostrar aqui antes, tá, pessoal? Virar aqui para vocês. Mostrar antes aqui para vocês entenderem. Certo? Olha, o mato como é que tá? Deixa a câmera pegar legal, certo? As cobras saem daqui, ó. Vem para a estrada, o carro já era. Olha isso, ó. Eu vou mostrar para vocês onde que é a entrada aqui do lugar, certo? Olha isso. Agora me diz. Deixa eu arrumar aqui a lanterna, certo? Agora me diz. Como chegar ali, ó? Por aqui. Cara, a altura do mato, pessoal. Vou ser sincero. Cara, não dá pra entrar por aqui, não tem como. Seria aqui a entradinha. Então o que acontece? Eu vou estar passando aqui pelo lado, correto? Vou descer ao lado e atravessar a cerca caindo pra dentro do local. Hoje eu vim de golfeira aqui, tá? Porque é só asfalto, não precisa pegar a estrada de terra. Cara, tá um cheiro horrível aqui. Logo de entrada deve ter algum animal morto, algo do tipo, certo? Que também não é bom. Bom, então é isso aí, pessoal. Vou estar colocando imagens para vocês aqui que eu gravei com a 4K pequenininha. Imagens muito bacanas, tá? Do local. E assim que vocês assistirem aqui essas imagens, cara, é hiper bacana. Vou estar colocando alguns pedaços, não vou colocar o vídeo inteiro, tá? Eu fiz uma gravação com a 4K aqui durante o dia, daqui até o local, para vocês terem uma ideia. Tem uma cerca ali que tem que passar por baixo. Não parei nada, passei. Eu vou tentar fazer o mesmo com essa aqui. Vou tentar, não. Vou fazer o mesmo com essa aqui, certo? E é isso. Espero que vocês curtam aí. Após essas imagens, continuo aqui com essa gravação, ok? Thank you.
Bom, segui logo pra lá, ok? E neste caminho. Olha a altura do mato, cara. Eu nunca vi um dessa altura aqui, ó, pessoal. Olha isso, ó. Tentar posicionar a câmera aqui para vocês verem. Olha isso, ó, para vocês terem uma ideia. Ele tá acima de mim. Deixa isso aqui focar, né? Calma aí, vai focar melhor para vocês agora. Olha isso, pessoal. Ele tá acima de mim. Mais ou menos quase um metro. Quase um metro. Ah, eu entrei aqui, ó, durante o dia. Tá? Entrei até ali, ó. Durante o dia, tem umas teias de aranha aí complicado, cara. Ficaram na testa aqui, na cabeça. Saiu um bicho voando aqui, que isso é louco. Mesmo durante o dia. Tá? Mas o caminho é esse aqui. Sem mais, vamos tá caindo pra dentro. Certo? Cara, eu vi mexendo e não entendi ali, entendeu? Bom, eu passo por aqui e aí já estou dentro ali do local. Ok, pessoal? Dá uma visão aqui ao redor, certo? Ai, nossa. Cara, até eu chegar lá, vou falar pra vocês aqui, durante o dia os pernilogos me atacaram, hein? Passei por aqui, vou passar de novo e tem logo umas par de formiga aqui dessas que corta. Cara, isso aqui garra, não tem veneno, mas ela corta legal. Vou abaixar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Vou pegar aqui. Olha isso, ó. Desfocando. Cara, ela agarra. Não é legal. Passa rápido aqui então, tá, pessoal? Tem uma cerca. Ok? Esse galho tá me incomodando aqui. Ah.
Bom, pessoal, aqui, ó, havia uma casa, certo? Havia uma casa aqui no local. Ainda tem restos aqui, ó. Que? Tá? Não sei dizer do passado dessa casa, ok? Eu acredito que eu estou exatamente onde era a casa, certo? Ó, tem um poste aí. O resto aqui, telhas, ó. Olha isso. Telhas, certo? Lanterna de peito de mão aqui já tá queimando, você é louco? Bom, vou fazer o mesmo caminho aqui, pessoal. Olha isso, ó, vou mostrar aqui pra vocês, certo? Acredito que eu tô, seria assim, dentro da casa, no caso, ok? O local fica lá embaixo, então eu não posso demorar muito para descer. Olha aqui, ó, parte de cimento aqui, certo? Olha isso, ó. Ah, pode ser que seja aqui, ó, essa parte, ok? Ou aqui seria uma outra continuação da casa, ok? E vou falar pra vocês, essa parte aqui ainda tá suave. Porque aonde eu vou chegar, cara, não é fácil. Bom, acredito que você já deve ter visto aí, né, no vídeo que eu coloquei aí na gravação durante o dia, certo? Opa! Cara, olha isso. Opa! Será que eu achei o poço? Ou a tampa dele, algo do tipo? Não. É, tá com jeito de ser aqui, hein, pessoal. Sei lá. Então é melhor deixar aí, não mexer. E evitar passar perto. Ok? Cara, olha isso. É hiper mega pancada aqui. Cê é louco. Tô vendo que tem uma cocheira aqui, ó.
retornar aqui e continuar o caminho. Tempestade de aranha já grudando no rosto aqui, pessoal. Agora eu vou ter que enfrentar um mato. Você é louco. Bom, pessoal, daqui pra frente é complicado, tá? E é isso. Cara, eu arrepio forte, pessoal. Eu arrepio forte, olha aqui, ó. Olha isso. Eu arrepio forte, sem dúvida. Cara, o pior é que eu não lembro mais o caminho aqui em relação à altura desse mato, que eu fico perdido aqui, pessoal. Eu vou pegar cortando aqui, ó. Sei lá. Mas é isso. Acho que eu vou dar de frente com o local lá. E vamos lá. Opa. Escutei algo. Cara, eu tô simplesmente perdido aqui, pessoal. Sério mesmo. E aqui não dá lá na entrada. Ferrou. Como que eu vou achar a entrada aqui desse lugar? Não é aqui não. Voltando. Talvez seja mais pra baixo aqui. Talvez seja aqui, ó. Cara, nem pra ter uns matos tombados aqui pra eu saber. Cara, eu tô extremamente perdido aqui, pessoal. Sério. Sério, estou perdido aqui no local. Certo? E agora? Como continuar? Como chegar até lá? Ferrou. Cara, é muito alto o mato, não foi por aqui. Ferrou. Como que eu vou chegar até o lugar? Droga. Talvez seja aqui, ó. Talvez. Mas que coisa. Acredito que seja aqui, ó. Cara, eu tô perdido aqui, pessoal. Mas eu tô me aproximando aqui, de alguma forma, eu tô me aproximando aqui. É isso. Ai, me arrepia, cara. Me arrepia, me arrepia, me arrepia, me arrepia. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, ó.
Olha isso, cara, enruga o culpa. Cara, eu vou enroscando. Vocês não têm noção. Cara, olha isso, a ladeira que é, ó. Não sei se vocês estão tendo noção aí. Cara, isso aqui é uma ribanceira. E vai até lá embaixo. E vai até lá embaixo. Cara, alguma coisa acertou meu olho aqui, ó. Alguma coisa mordeu embaixo do meu olho, pessoal. Cara, espero que não tenha sido uma aranha. Cara, alguma coisa mordeu aqui, pessoal. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá doendo. Tá estranho, hein? Uma dor esquisita. Espero que não tenha sido uma aranha que tenha me ferroado. Droga. Eu nem acredito que eu tô aqui, ó. E ainda tá faltando mais ou menos uns 10 metros pra chegar até lá, na parte da água. Olha isso, ó. Pra vocês terem noção. Tá, isso aqui é um barranco, ó. Certo? É um barranco, não tá plano. Pra eu chegar até a parte aqui, ok? Piso nos coisa podre aqui, ó. Essas madeiras, cara, pra cobra se esconder aí, cê é louco. Bom, deixa eu passar rápido aqui nessa parte. Cara, muita teia de aranha. Cara, eu dou de frente com as aranhas, bate no rosto, cara. Vocês terem noção. Ali. Passar por baixo aqui, ó. E é isso. Cheguei. Você é louco. Opa. Escutei algo ali. Você é louco, às vezes eu tô. Pessoal, vou falar uma coisa pra vocês. Às vezes eu tô num lugar desse, cara, tá ardendo aqui, homem. Às vezes eu tô num lugar desse, certo? E eu me pego pensando, cara, o que eu tô fazendo aqui? Poderia estar em casa, assistindo algo, fazendo alguma coisa. É sério. Cara, espero o reconhecimento de todos vocês.
O lugar aqui é complexo nessa forma, tá? Não é fácil, certo? Olha isso. Cara, vou ser sincero pra vocês. Tô pisando na água aqui, tá? Essa aranha aqui, ó. É que olhando, assistindo aí, vocês não tem. Cara, como é que eu passo pra ir até ali, ó? Tá? Mas é isso mesmo. Essa aranha é enorme, pessoal. É que minha mão tá aqui na frente, vocês não tem noção. Ela dá quase um palmo e tem mais que uma ali. Tem várias. E eu dei de frente com outras. Cara, que tá esquisito aqui, meus olhos aqui. Onde ferrou, não foi legal. Tá, mas aqui nesse lugar é aonde, se ligar um pouquinho a lanterna de peito, pessoal, tá? É onde foi tirada a foto. Acredito que deve ter sido por ali, ó. Ali onde tá aquela isso aqui, ó. A rocha ali, ó. Ali. Tá vendo? Ali é uma rocha. Tá, vou tentar. Olha isso, é que as teias de aranha aqui não vai deixar eu passar. Olha isso, ó, pra vocês verem, é uma rocha, certo? Foi ali que foi tirada a foto, certo? Opa, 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 opa. Eu falo pra vocês, cara, isso aqui é uma mata nativa. Certo, agora o porquê da aparição aqui no local, que eu não tenho a ideia se tem algo a ver com o local lá. Peguei o aparelho, tá, pessoal? Se tem a ver com o local lá, a estrada, por mortes, acidentes ali, ou alguma coisa no passado aqui, certo, pessoal? Tá? Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo? Voz pode se aproximar nesse momento? Diga algo pra mim. Vou mostrar o aparelho aqui, tá, pessoal? Entre em comunicação comigo? Existe algo aqui neste lugar que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Minha presença te incomoda aqui? Existe algo aqui que queira entrar em comunicação? Se manifeste aqui agora. Diga algo pra mim. Entre em comunicação comigo através desse aparelho que há aqui nesse local. Opa! Cara, que estranho. Tive um sentimento estranho aqui agora, pessoal. Deixa eu deixar o aparelho aqui, ó. Vou tentar posicionar ele aqui, certo? Tive um sentimento... Opa, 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 opa. Cara. Ah, que estranho, ele tava paradinho aqui, ó. Olha isso. Ter caído dessa forma, parado assim, ó. Se comunique comigo. Diga algo. Deixa eu me afastar aqui, tá, pessoal? Talvez seja algo assim. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Impressionante, cara. Deixa eu tirar minha luz aqui pra vocês verem. Cara, foi impressionante aqui, ó. Cara,
Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Tô arrepiado aqui. O aparelho. Cara, vocês não têm noção. Opa, opa. Isso, se comunique comigo. Opa, opa, opa. Se comunique comigo nesse momento. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Vou me afastar de novo, que foi impressionante aqui, pessoal. Cara, eu vou apagar a lanterna aqui. Deixa eu ver se vai ficar bom isso aqui. Certo? Tô parado aqui distante. Se comunique comigo. Existe, olha, totalmente escuro, pessoal. Só a luzinha mesmo do aparelho. Cara. Olha isso, pessoal. Olha isso. Eu vou colocar um zoom aqui pra vocês, tá? Cara, é impressionante. Perdi aqui. Olha isso. Cara, é impressionante. Impressionante o que aconteceu aqui, pessoal. Houve sim a comunicação, certo? Tá pegando aqui o aparelho agora, certo? Se comunique comigo. Diga algo aqui pra mim. Sentimento aqui do local é forte. É e olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Olha pra cá, ó. Pra cá, ó. Olha isso. Ó, tô falando. Opa, escuta, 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 escuta. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Ah, isso. Diga algo pra mim nesse momento. O porquê da vossa permanência aqui no local? Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, eu vou tá desligando aqui o aparelho, tá, pessoal? Desligar aqui o aparelho, certo? Tá guardando aqui. Acender aqui a outra lanterna. Vós pode aparecer pra mim aqui nesse momento. Eu sei que vós estáis aqui.